Essa aqui são as sementes da palmeira areca bambu, conhecida também como coqueirinhos. É uma planta usada muito em paisagismo, principalmente em vasos, em decorações. Fica muitíssimo bonita. Os seus frutos são muito apreciados pelos pássaros e também pelos humanos. Doce, doce, doce como mel. Muito gostosa. Você pode chupar isso aqui que é uma delícia. Isso aqui, ó, ela não tá bem madura, sabe? Ela tá madura. Daí pensa que ela não tá madura, mas ela tá madura. Quando se encarca assim que ela tá mole, ó, a casca, você pode colher, que ela germina com maior facilidade, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo? Ela já tá madura, entendeu? Já tá madurando. Só que ela fica bem amarelada, entendeu? Aí eu vou deixar ela mais uns dias, depois eu vou lavar ela, tirar a polpa e colocar ela para secar, para plantar. Vou plantar umas 20, 30 mil dessa unidade aqui, dessa areca bambu. Fazer bastante muda em vasinho, né? Fica muito bonito em vaso. Esse ano, com 3, 4 meses aqui, ela fica tudo bonita. Essa semente aqui, ela é muito bacana de germinar. Só que assim, ela não tolera você armazenar ela muito tempo. Se você, no mínimo, você armazenar essa semente aqui, no mínimo 5 meses. E olha lá. Você acaba perdendo toda a semente, entendeu? Tem que ter um armazenamento apropriado para que ela dure muitos anos, entendeu? Uma palmeira dessa aqui com um armazenamento apropriado, ela dura até mais de 5 anos, entendeu? Tem que ter uma tecnologia muito avançada para manter, porque para manter a temperatura bem ameno, né? Que é para manter a semente saudável, entendeu? Ela não pode ser congelada, né? Lugar bem congelado não pode ser. Igual aquela arca da semente lá, lá tem semente lá de milhares de anos ali. Ali eles vão ficar ali muitos anos ali para caso um eventual tsunami mundial, tem semente armazenada ali para as próximas gerações que vão vir, né? Essa aqui é a areca bambu. Areca bambu esse ano eu vou ver se eu consigo colher umas 300, 400 mil unidades dessa daqui. Ok? Então tá aí, semente de palmeira areca bambu ou palmeira coqueirinho. Tá bom? Um forte abraço, fique com Deus, que Deus abençoe grandiosamente.